Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Laura Chão Soares, eu sou biólogo, especialista em hematologia clínica e tenho aqui o meu canal que se chama Biologia e Etc., onde eu discuto muito sobre ciências, métodos de estudos, algumas videoaulas e muito mais. O tema da nossa aula de hoje é sobre o sistema digestivo. Bem, o sistema digestivo é onde os alimentos precisam ser digeridos pelo nosso corpo, se tornar solúveis e sofrer modificações químicas para que eles, respectivamente, sejam absorvidos. Então, os alimentos eles precisam passar por todos os processos para que eles sejam absorvidos em nosso corpo, onde eles acabam se tornando micromoléculas. Tudo isso através do nosso processo digestivo. Então, existe uma função em seus aspectos gerais dentro do sistema digestório, onde existe prioritariamente a apreensão, mastigação na região oral, onde se é utilizado os dentes, a deglutição, a digestão propriamente dita, a absorção dos alimentos e respectivamente a expulsão dos resíduos que não foram utilizados nos processos de absorção do nosso corpo. Então, é uma série de etapas que vão ocorrendo para que o nosso corpo consiga captar com todos os alimentos e nutrientes que são fornecidos por esses alimentos. Então, existe uma composição de todos esses elementos que compõem o sistema gastrointestinal. Nós temos os órgãos anexos como o fígado e pâncreas. Nós temos as glândulas salivares que funcionam perfeitamente para emulsificar os alimentos, onde através dessas glândulas salivares nós também temos as presenças de algumas enzimas como a amilase salivar. Que ali já começa a quebra de alguns carboidratos e assim sucessivamente. Nós também temos o fígado e o pâncreas como órgãos que funcionam nesse sistema digestivo a fim de auxiliar nesses processos de digestão. Como vocês podem visualizar na imagem. Nós temos aqui três glândulas salivares. Nós vamos ver cada uma delas. Essas glândulas salivares, elas ficam produzindo e secretando saliva para a região oral, para que através desse processo, a saliva tenha a capacidade de permitir com que o alimento que esteja sendo mastigado seja emulsificado. Na região oral é onde Todo o processo digestivo começa, onde o alimento ele vai sendo é, triturado através dos dentes premolares e molares. Após o momento da deglutição, o alimento passa por um processo onde ele vai ser inserido na região do esôfago, que é um tubo, uma musculatura. E através dessa musculatura do esôfago, começam-se processos de movimentos. Que esses movimentos eles são chamados de movimentos peristálticos. Esses movimentos peristálticos eles são desenvolvidos de maneira unilateral para que o bolo alimentar ele seja direcionado para todo o sistema gastrointestinal. Nessa situação, onde existe o bolo alimentar, na região do esôfago, o esôfago ele vai tendo movimentos peristálticos direcionando esse bolo alimentar até o estômago. E é no estômago onde esse alimento fica sendo armazenado e ele fica ali sofrendo a ação do suco gástrico, fazendo com que haja absorção da grande maioria das proteínas e degradação desse próprio alimento. Através disso, esse bolo alimentar que acaba que se tornando a quimo, ele vai sendo direcionado através dos próprios movimentos peristálticos para o intestino. E assim, dando ainda continuidade a todos esses processos que eu vou mencionando para vocês no decorrer desta aula. Então, como vocês podem visualizar, nós temos vários órgãos aqui compondo o sistema gastrointestinal. Nós temos inicialmente a boca e é na boca que nós temos as glândulas salivares, a língua e os dentes, que cada dente exerce uma função diferenciada nesse processo de mastigação. Posteriormente, nós temos o esôfago, que vai desenvolvendo os movimentos peristálticos, impulsionando o bolo alimentar para o estômago. No estômago, nós temos a ação do suco gástrico, que vai, propriamente dito, realizando os processos de absorção de algumas proteínas e auxiliando na degradação desse alimento. Nós temos o fígado, que exerce várias funções metabólicas no nosso corpo. Mas aqui neste caso ele produz bile. Posteriormente, anatomicamente, o fígado tem uma estrutura que é chamada de vesícula biliar. Essa vesícula biliar, ela vai secretar bile. Nós também temos o pâncreas funcionando como uma glândula mista. O pâncreas, ele funciona tanto como colocar a presença de insulina e glucagon no nosso corpo, como ele também utiliza ferramentas de enzimas pancreáticas para auxiliar nos processos digestivos. E posteriormente, nós temos todo o intestino delgado e grosso para a finalização desse processo digestivo. Falando sobre a cavidade bucal, é importante nós mencionarmos sobre todos os componentes que estão lá dentro desse sistema. Nós, inicialmente, temos a língua, que ela funciona como uma musculatura para fazer os movimentos desse alimento, além de articular as palavras. A língua ela é rica de musculatura, além disso, ela faz a captação da gustação. É através desse, da língua que nós conseguimos realizar a percepção gustativa. Onde nessa região oral nós temos ainda a ação das enzimas chamadas amilase salivar, justamente para fazer degradação de carboidratos. Na região oral, ainda nós temos aqui a presença dos dentes, onde cada dente realiza uma função diferenciada nesses processos mastigatórios. Nessa cavidade bucal, nós temos ainda o palato, o palato duro e o palato mole, mais conhecido como o céu da boca. O palato duro é justamente essa regiãozinha que eu estou apontando aqui para vocês. Que é mais rígida, dura, que realiza a separação da região nasal da região oral. Já o palato mole, como o próprio nome está falando, já é essa região terminal, onde ela é mais molinha anatomicamente. sendo assim, nessa região oral, nós temos a presença dos dentes incisivos centrais, que possuem a função de arrancar o alimento nós temos também a presença dos dentes caninos que realizam e desempenham a função de perfurar e rasgar também os premolares e molares para triturar a língua ela é um órgão muscular completamente revestido por uma mucosa e ela vai realizando as suas funções gustativas ela também se articula para que formem as palavras durante os nossos processos de fala. sendo assim nós temos aqui anatomicamente algumas estruturas como nessa região que eu estou apontando aqui a gente chama de ápice da língua. essa incisura nós chamamos de sulco longitudinal mediano onde toda língua possui. já essas regiões Aqui são chamadas de raiz da língua, que também pode ser chamado de tonsila lingual. Já essa região onde tem um furinho é chamado de forame cego da língua. Então, sendo assim, essa estrutura aqui é a raiz da língua, essa estrutura aqui já é o ápice da língua. A língua. Sendo assim, em seus aspectos gerais, é um órgão predominantemente muscular e ainda possui uma camada de tecido adiposo e fibroso que vai sendo distribuído em todo o interior dessa língua. Todos os músculos dessa língua são pares, chamados bilaterais, acaba que ficando cada músculo de um lado do septo fibroso mediano. Que são estruturas muito importantes para essa língua. Sendo assim, essa língua ela é completamente inervada por uma série de nervos. Inicialmente, nós temos o nervo vago e o nervo glossofaringe, realizando a ramificação da inervação dessa língua, onde a língua ela possui múltiplas fontes de inervação baseada na origem embriológica. Os nervos que inervam podem ser agrupados em fibras motoras e fibras sensitivas gerais. O nervo lingual ele acaba aqui sendo o ramo da divisão mandibular do nervo trigêmeo, e ele é responsável por transportar os impulsos sensitivos dos dois terços anteriores da língua. Sendo assim, a gente tem todo algumas características de inervação para essa língua T um contato direto com o sistema nervoso central. Onde aqui nessa língua nós temos algumas estruturas anatômicas, como por exemplo, a epiglote. A epiglote nós vamos ver que é uma estrutura muscular que ela serve como tampão no momento da deglutição. Essa epiglote ela Realiza esse fechamento do sistema respiratório, para que nenhum resquício alimentar se adentre no sistema respiratório no momento da deglutição. Aqui nós temos a tonsila lingual, que já faz parte da raiz da língua. Aqui nós temos a tonsila palativa. E... Respectivamente, nós temos algumas partes da língua que ficam responsáveis por fazer captação da, degust... da degustação do alimento. A vascularização da língua ela é feita através do ramo da artéria lingual, que, por sua vez, é o ramo da carótida externa. Essa artéria lingual, pessoal, ela atravessa a região entre o músculo constritor médio da faringe e do próprio ioglosso. Justamente para ter todo o acesso ao assoalho da boca. E aí, essa vascularização, em seguida, ela vai se curvando superiormente na borda anterior do ioglosso, cursando o lado do nervo glossofaríngeo. Através disso, essa vascularização tem todas as artérias dorsais da língua, que são, respectivamente, bem pequenininhas essas vascularizações. E elas vão se originando medialmente ao ioglosso. Além disso, vai suprindo a mucosa dorsal da língua com sangue. Elas também vão dando origem aos ramos para o palato glosso e o palato mole, as tonsilas palatinas e a própria epiglote vai sendo é, vascularizada e tendo um suprimento sanguíneo através dessas artérias dorsais. Então, sendo assim, a língua é completamente vascularizada, como a artéria lingual, que ela vai terminando próximo ao frênulo da língua, na superfície ventral da língua, e ela é também chamada de artéria profunda da língua. Anatomicamente, mais uma vez, nós conseguimos visualizar as estruturas anatômicas da língua, onde nós temos o suco mediano, situado nas proximidades do ápice da língua, nós temos as papilas fungiformes, as papilas filiformes as papilas foliadas, que são estruturas que eu estou aqui apontando para vocês. Nessa estrutura nós temos toda a raiz da língua que ainda acopla com a epiglote, que a epiglote é justamente uma estrutura muscular que serve como tampão no momento da deglutição para fechar o sistema respiratório, o canal, na verdade. Então, sendo assim, cada região da língua fica responsável por fazer captação da degustação, onde a região do ápice da língua fica situada para fazer a percepção do doce. Já o azedo fica nas laterais da língua, o salgado na região lateral do ápice da língua, já o amargo fica nas proximidades da raiz da língua, da língua e o homem é toda a região da língua com exceção da raiz. Então, existem todas as estruturas que fazem a percepção degustativa. Então, falando sobre os dentes, os dentes eles são estruturas rígidas de cor esbranquiçada que são implantadas nas cavidades da maxila e da mandíbula, na região oral. Normalmente o homem possui 32 dentes, cada dente desempenhando uma respectiva função no nosso processo digestivo. Nós temos dentes incisivos centrais, laterais, caninos, premolares e molares. As glândulas salivares, elas são responsáveis tanto pela secreção da saliva, que tem função de lubrificar o bolo alimentar, além de ter algumas ações enzimáticas durante os processos de mastigação daquele alimento. Então, sendo assim, nós temos a glândula parótida que fica aqui fazendo a eliminação da saliva. Nós temos também os canais da glândula sublingual, a glândula sublingual e a glândula submandibular. Essas três glândulas, elas ficam responsáveis por fazer a eliminação da saliva. Lembrando, mais uma vez, são três glândulas: a glândula parótida, submandibular e a sublingual. A região da faringe é uma região situada nas proximidades da região oral e ela é subdividida em masofaringe, orofaringe e laringofaringe. Depois da laringofaringe, a gente já encontra o um esôfago, posteriormente, claro. A laringe ela já se encontra nas proximidades para formar o sistema respiratório. Então, nessas condições a gente não conversa sobre faringe nessa videoaula. O esôfago, como eu estava mencionando para vocês, ele é um tubo digestivo que é onde se tem os movimentos peristálticos unilaterais para direcionar o bolo alimentar diretamente para o estômago. E é justamente no esôfago que ele é contínuo e vai até a faringe e se conecta literalmente com o estômago. Esse esôfago ele é localizado entre a traqueia e a coluna vertebral e ele vai se conectando na garganta ao estômago. Todos os órgãos possuem algum tipo de camada de tecido, seja ele para realizar proteção ou lubrificação. No sistema cardiovascular, nós temos o pericárdio. No sistema nervoso, nós temos uma musculatura de tecido conjuntivo chamado de meninges. Então, no sistema gastrointestinal, nós temos o peritônio, que faz aderência dos órgãos dentro da região abdominal, além de realizar uma proteção para esses órgãos que estão situados nessa região esse peritônio muitas das vezes tem uma coloração um pouco mais amarelada. O estômago ele é uma região um pouco mais dilatada do canal alimentar que ele é situado abaixo do diafragma com sua maior porção ao lado esquerdo do mediastino. O diafragma só lembrando é aquele músculo onde os dois pulmões eles ficam assentados juntamente com o coração. Então, esse estômago, ele possui anatomicamente algumas estruturas que são importantíssimas de serem mencionadas, como por exemplo, aqui é uma curvatura maior do estômago. Aqui, nessa região, é a curvatura menor. Nesse caso, essa região é denominada de cárdia, onde um pouco mais acima, aqui a gente já tem a conexão com o esôfago. Essa região com essa curvatura é chamada de incisura cardíaca. Essa região é o fundo do estômago e logo abaixo nós temos a incisura angular. Onde nessa incisura angular nós já temos a região, posteriormente, a região pilórica que é nessa região pilórica que dando continuidade a ela, posteriormente, nós já temos a presença do duodeno. E é justamente no duodeno em que o alimento ele vai sofrer a ação de algumas enzimas, seja ela as enzimas pancreáticas, hepáticas e a do próprio duodeno. Sendo assim, esse canal pilórico, ele é dividido em antropilórico, a parte pilórica e o canal pilórico. Então, nós temos alguns detalhes que são importantes de serem mencionados dessas estruturas anatômicas desse estômago, como a cárdia. Essa cárdia, que é uma regiãozinha que está situada aqui, ela corresponde à junção do esôfago. Já o fundo, ele é situado no plano horizontal que faz tangência à junção esofagogástrica. Já o Corpo gástrico ele vai correspondendo à maior parte do corpo do estômago. O corpo do estômago é justamente essa regiãozinha aqui que é maior do que qualquer outra estrutura anatômica do estômago. Existem alguns casos clínicos bastante interessantes de ser mencionado no estômago, no estômago, onde. O estômago, ele possui estruturas as quais o alimento ele vai sendo mesclado com o suco gástrico, ele serve também como armazenamento dos alimentos, ele faz a digestão e creta o ácido clorídrico. É importante mencionar que o excesso de ácido clorídrico no estômago favorece a proliferação de algumas bactérias, como é o caso da H. pylori. Essa bactéria do H. pylori, ela começa a lesionar a parede do estômago. E com essas lesões consecutivas, proporciona com esse com que esse indivíduo comece a surgir processos patogênicos nesse estômago. Então, é importante com que esse estômago mantenha sempre o equilíbrio ácido. Falando agora sobre o duodeno, que é uma região que ela já é proveniente posteriormente, do, da região pilórica é a primeira porção do intestino delgado e também a mais curta, tendo de comprimento cerca de 25 centímetros e sua principal função é receber os alimentos que foram parcialmente digeridos no estômago. E eles vão continuando o processo digestivo. Como o duodeno é bem pequenininho o estômago envia o quimo, que é a mistura do alimento semi-digerido e com as enzimas e ácidos produzidos pelo próprio estômago. Esse quimo, que era bolo alimentar, passa do estômago para o duodeno pelo canal pilórico, pelas pequenas aberturas entre os dois órgãos. Então, é no duodeno que o quimo vai sofrer Ações enzimáticas produzidas pelo duodeno, fígado e pâncreas. No intestino é onde vai o quimo sendo passado e é no intestino grosso onde existem vários outros processos digestivos de absorção e degradação desse alimento. A gente tem dois tipos de intestino, o intestino grosso e o intestino delgado vamos falar agora só sobre intestino delgado esse intestino delgado ele é longo delgado como o próprio nome está falando e ele é acoplado à parede posterior do abdômen lá no duodeno é que se inicia se no ósteo e termina ao nível da grande angulação esse intestino delgado Nesse intestino delgado é onde a gente encontra estruturas que são chamadas de ilho e jejuno, que é justamente a parte móvel do intestino delgado. Ele é a segunda parte do intestino delgado. Ele começa na flexura duodeno e ele vai se iniciando e localizando no quadrante superior esquerdo do abdômen. Esse jejum ele é todo e completamente intraperitoneal, já que o mesentério o conecta à parede abdominal posterior. É no jejuno que representa dois quintos proximais da estrutura do jejuno e do ilho. É no jejuno que a parede é mais espessa e o seu lume é mais largo do que o ilho. Isso é só para a gente fazer uma comparação entre jejuno e ilho, já que jejuno... É justamente a região mais espessa. Já o ilho é a parte mais longa do intestino delgado e ele é encontrado no quadrante inferior direito do abdômen. Enquanto o ilho terminal pode se estender até a cavidade pélvica, o ilho termina no orifício ileal, juntamente com a junção ílio secal, onde a gente encontra o seco do intestino grosso que vai começar. Na junção ilio cecal que é a camada muscular do ilho, sobressai para o lumen do seco, formando uma estrutura conhecida como dobra ilio cecal Essas fibras musculares do ilho vão formando um anel muscular, e é nestas dobras, chamadas de esfínter, que controla o esvaziamento do conteúdo ilial do intestino grosso. Então, no intestino delgado é onde tem a secreção e a absorção. As células epiteliais desse intestino delgado vão secretando enzimas para fazer a digestão do quimo, vão fazendo com que esse quimo se torne ainda em partículas menores, sendo assim completamente passíveis para os processos de absorção. No duodeno. Tem ainda a função de misturar a comida com a bile e ajuntamento com as enzimas pancreáticas para continuar com a digestão de carboidratos, gorduras e proteínas. Os carboidratos e proteínas são absorvidos no duodeno e no jejum. O jejum também absorve a maior parte das gorduras e, sendo assim, a função do ilho. É justamente envolver a absorção de vitaminas, como a própria vitamina B12, sais biliares e toda a digestão dos produtos que não foram absorvidos no duodeno e no jejuno. Esse intestino delgado possui uma vascularização, onde o duodeno ele é suprido pelos ramos do tronco celíaco e da artéria mesentérica superior. E pelas artérias superiores, médias e inferiores. O jejuno e o íleo são supridos pelas artérias jejunais e iliais. O intestino delgado ele é drenado pela veia porta hepática. Então, sendo assim, a gente consegue entender que cada parte do intestino delgado possui uma vascularização diferenciada para realizar o suprimento sanguíneo. A inervação desse intestino delgado é pelos ramos do nervo vago e pelos nervos esplênicos torácicos, onde esses nervos eles vão se estendendo ao longo de todo o comprimento do intestino delgado para formar dois plexos. Nós temos os plexos do nervo submucoso e o plexo nervoso mioentérico. O plexo nervoso submucoso, ele é encontrado na submucosa do intestino delgado e contém fibras parasimpáticas do nervo vago. Já esse plexo do nervo mioentérico, ele é localizado na musculatura externa do intestino delgado, onde vai ter tanto fibras nervosas simpáticas como parassimpáticas. Já o intestino grosso, falando agora somente sobre o intestino grosso, ele possui a porção do canal alimentar, sendo mais calibroso e mais curto em comparação com o intestino delgado. Ele possui anatomicamente estruturas completamente diferenciadas do intestino delgado. Onde essa região aqui é chamado de colo ascendente. Essa região é denominada de colo transverso. Já essa região é denominada de colo descendente. Essa região aqui já é denominada de colo sigmoide, é onde já está terminando os processos digestivos e as fezes já estão formadas justamente para serem eliminadas no reto. Então, tudo aqui nós temos estruturas anatômicas, cada uma com seu nome diferenciado, onde aqui a gente ainda encontra o apêndice, que possui funções onde há o armazenamento de bactérias, e alguns estudos falam que ele tem ainda função secundária no sistema imunológico. O fígado é um órgão mais volumoso do, do sistema digestivo. Ele é rico em tecido conjuntivo e ele é localizado logo abaixo do diafragma na região direita. Ele tem grande importância para o corpo porque ele exerce várias funções metabólicas desde os processos embriológicos. Ele interfere diretamente no metabolismo de carboidratos, proteínas e gordura, além de secretar bile e participa da própria imunidade do nosso corpo. O fígado, anatomicamente, ele possui algumas estruturas, como as placas hepáticas, que são formadas pelos hepatócitos, que são as células que compõem esse fígado, e eles vão apresentando, geralmente, duas células de espessura. Entre elas, as células adjacentes, que estão os canalículos biliares, e eles drenam para os duetos biliares, que estão nos septos, que separam os lóbulos hepáticos adjacentes. Nos septos do fígado estão presentes vênulas portais que garantem com que o sangue flua para os sinozoides hepáticos. Já os sinusoides, eles são revestidos pelos hepatócitos e também pelas células endoteliais típicas. Então, sendo assim, existe uma peculiaridade bastante predominante, né, onde as pessoas de maneira geral, se pergunta se o fígado possui realmente a capacidade de se regenerar. E sim, o fígado realmente consegue se regenerar através da proliferação dos hepatócitos. E a gente já sabe que um conjunto de células forma um tecido. Então, nessas condições onde os hepatócitos, que são células do fígado, começam a se proliferar com extrema abundância, vai formar um tecido. Então sim, esse fígado, ele tem a capacidade, e ele é o único órgão, inclusive, que tem a capacidade de, de realizar os seus processos de regeneração. Onde ocorre devido justamente devido a essa proliferação dessas células que vão formando o órgão. Então, A proliferação dessas células, elas vão ocorrendo de maneira bem organizada e vai acontecer até que o fígado consiga atingir o seu tamanho original. Então, o fígado e a bile. Vamos falar somente sobre esses dois indivíduos. Geralmente, o fígado ele vai produzindo cerca de 600 ml a 1000 ml por dia de bile. Sendo assim, a bile é uma substância que ela é composta por sais os quais elas vão atuando como emulsificantes, fazendo com que grandes partículas de gordura sejam reduzidas a partículas menores, que são atacadas por lipases presentes no suco pancreático. Essa bile ela é super importante no papel da digestão de gorduras, e é justamente no fígado que garante também a produção de proteínas plasmáticas, como albumina e fibrogênio. Além disso, esse fígado participa no armazenamento de proteínas, como a vitamina A e a vitamina B12. Ele também armazena o ferro no seu formato de ferritina, e o fígado também é responsável pela remoção e secreção de medicamentos, hormônios e outras substâncias. Além disso, esse fígado é extremamente importante. Sendo responsável pela produção das hemácias fetais, enquanto nós ainda estamos nos nossos processos embriológicos. Então, a gente consegue entender que o fígado ele exerce várias funções importantíssimas no nosso corpo. Anatomicamente, nós temos várias estruturas aqui no fígado, onde nós temos aqui a presença das veias hepáticas esquerdas e médias. Nós temos também as veias hepáticas direitas, o ligamento coronário do fígado, que está aqui, em branco, o lobo caudado do fígado, que está aqui, o ducto hepático direito, que está bem aqui, o processo caudado do fígado. Que está bem aqui, a vesícula biliar, de amarelo, o lóbulo quadrado, o ducto biliar, o ramo direito da artéria hepática própria, está bem aqui, a veia porta, que é bem pequenininha, o ligamento redondo do fígado, que ele está de coloração esbranquiçada. Aqui nós temos a superfície visceral do lóbulo esquerdo do fígado. E dentre outras estruturas. Aqui nós temos também outras estruturas anatômicas desse fígado, como o próprio diafragma, inicialmente, só para a gente conseguir fazer a diferenciação. Aqui nós temos a veia umbilical. O ligamento redondo do fígado, aqui. O lobo esquerdo do fígado. O lóbulo direito do fígado. A área nua do fígado. O apêndice fibroso deste fígado. O ligamento triangular direito do fígado. Todas essas estruturas anatômicas são extremamente importantes para a gente conseguir estudar o fígado em aulas práticas. Então, a gente tem todos os estágios de lesões do fígado devido ao consumo normalmente exacerbado de álcool, favorecendo com que o fígado ele inicie processos patogênicos até que ocorra o processo de cirrose onde o fígado ele começa a perder as suas funções metabólicas e, desenvolvendo qualquer o um indivíduo, ele tem a icterícia. Icterícia é quando o indivíduo ele fica com tons amarelados na superfície do seu corpo e também dos olhos. A vesícula biliar ela é uma estrutura onde ela tem função de armazenar a bile, que foi produzida pelo fígado, que faz justamente a função de realizar a digestão de gorduras lá no intestino. Essa vesícula biliar ela é um órgão onde forma um saco, tem esse formato de saco parecido com uma pera e ela fica localizado logo abaixo do lóbulo direito do fígado. Sua função é armazenar bile, que é um líquido produzido pelo fígado que atua na digestão de gorduras no intestino. Essa bile ela é formada pela mistura de várias substâncias, entre elas o próprio colesterol. Então a gente tem algumas imagens aqui que elucidam exatamente com a vesícula biliar, onde nós temos aqui o saquinho, né, com seu formato, e os ductos, é, onde vai sair a bile. Agora falando sobre o pâncreas. Ele é situado posteriormente ao estômago. Ele é situado posteriormente ao estômago em posição retroperitoneal. Suco pancreático, que é rico em enzimas digestivas, ajudando na quebra de proteínas, açúcares e gorduras. Ele tem algumas características anatômicas, onde principalmente nós temos a cabeça do pâncreas, corpo do pâncreas, e a cauda do pâncreas, nessa região terminal. Nós temos a veia cava passando nas proximidades desse pâncreas. A artéria aorta também está passando aqui. Temos também, acoplado com esse pâncreas, o duodeno. A vesícula biliar também está próxima. Então, nós temos todas essas características anatômicas desse pâncreas que também participa dos seus processos como glândula mista, sendo ele produzindo aí insulina e glucagon no sistema endócrino, onde a insulina é para colocar o açúcar que está no meio extracelular para dentro das células. E devido às necessidades, tirar açúcar das células através do hormônio do glucagon. Então, o pâncreas, anatomicamente, ele tem de 15 a 25 centímetros de extensão localizado no abdômen, atrás do estômago e entre o duodeno e o baço, que fazem uma integração de todo o sistema digestivo e endócrino. Anatomicamente, as suas principais estruturas é cabeça, corpo e cauda. Esse pâncreas, como eu mencionei para vocês, ele acaba aqui funcionando como dois sistemas, no sistema digestivo e endócrino. Então, eu trouxe um caso clínico bastante interessante para falar para vocês sobre pancreatite, que nada mais é do que inflamação nesse pâncreas, favorecendo com que esse pâncreas ele perca as suas funções metabólicas o suficiente para manter a homeostase no corpo. Essa pancreatite, ela é desenvolvida Justamente pelo consumo exacerbado de álcool, tendo assim uma condição crônica ou aguda. Então, o pâncreas ele vai perdendo aí as suas funções é, no corpo. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da videoaula de hoje. Compartilhem com seus amigos, deixem o seu like para me ajudar bastante aqui na produção de conteúdos. Deixem aqui nos comentários se vocês ficaram com alguma dúvida. Não se esqueçam de se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho para receber as notificações dos meus próximos vídeos. Então, é isso, pessoal. Eu vejo vocês na próxima videoaula.